Olá, boa tarde a todos que estão acompanhando a programação da TV Câmara de Cubatão. Agora nós estamos falando ao vivo aqui do plenário e daqui a pouco terá início a quinta sessão ordinária de 2017. Apenas um projeto de lei na ordem do dia. É o projeto de número 14/2017 que você vai acompanhar agora no seu televisor. 115/2017. Projeto de lei de número 14/2017, de autoria do vereador Márcio Silva Nascimento, que dispõe sobre a implantação de painel opaco entre os caixas e os clientes em espera, em todas as agências bancárias e instituições financeiras localizadas no município de Cubatão e da outras providências. A data deste projeto de lei é do dia 2 de fevereiro de 2017 e está em primeira discussão. Muito bem, este é o projeto de lei de número 14/2017, de autoria do vereador Marcinho. É o único que será analisado, discutido e votado pelos vereadores nesta Casa de Leis. Já disse isso em várias oportunidades e volto a repetir a você, telespectador, que se aqui você não puder comparecer, pode nos acompanhar sintonizando o canal 9 da NET ou então acessando o site camaracubatão.sp.leg.br. A quinta sessão ordinária de 2017 será comandada mais uma vez pelo presidente desta Casa de Leis, o vereador Roberto Soares, o Rodrigo Soares, o vereador alemão que vai presidir mais essa sessão ordinária. Aguardem!
Havendo número legal, em nome de Deus e da lei, declaro abertos os trabalhos da presente sessão. Comunico que se encontra na mesa, à disposição dos senhores vereadores, a súmula da correspondência expedida e recebida. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura de requerimentos que versam sobre formação de comissão especial de vereadores. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador Anderson. Anderson Delana. Justificando a ausência do vereador Kleber do Cavaco por motivos de saúde. Justificado, vereador. Senhor presidente, nobres vereadores, considerando as ações tratadas entre o município de Santos, Ministério Público Estadual, GAEMA, Ultracargo, em relação aos danos causados pelo incêndio que atingiu o terminal de empresa em abril de 2015, conforme matéria do jornal A Tribuna, de 9/2/2017, requeiro observadas as formalidades regimentais. Após ouvido o douto plenário, a formação de comissão especial de vereadores, formada por 7 vereadores que integram este poder, para o prazo de 45 dias, propor ações para que o município de Cubatão seja inserido em todas as tratativas relacionadas aos danos causados pelo incêndio do terminal da Ultracargo. Requeiro ainda apensamento do processo número 410-215, que trata do referido incêndio. Sala Dona Helena Melete Cunha, 23 de fevereiro de 2017. Conforme disposto no parágrafo 2º do artigo 134 do Regimento Interno, não cabe discussão. Em votação, com a palavra o vereador Sérgio Calçados, autor do requerimento. Boa tarde, presidente, nobres pares, vereadora Érica Bessosa. Pedido da Comissão Especial de Vereadores, depois de ter tomado conhecimento sobre um acordo que está em andamento entre a Prefeitura de Santos e a empresa Ultracargo e o Ministério Público, conforme a reportagem do jornal A Tribuna, de 9 de fevereiro deste ano. Vou ler a matéria aqui. Incêndio da Ultracargo, Santos pede 40 milhões. Dinheiro seria investido na área da saúde. A Prefeitura de Santos pede que a Ultracargo faça investimentos da ordem de 40 milhões para a saúde pública do município, como forma de compensar parte dos danos causados pelo incêndio que atingiu o terminal da empresa na Lemoa, em Santos, em abril de 2015. O montante seria gasto em reforma de unidades, compra de equipamentos e ambulâncias. Um documento com 110 páginas detalhado, o pleito foi apresentado pelo secretário municipal de saúde, Fábio Ferraz, em reunião com a Ultracargo e com o Ministério Público Estadual, na terça-feira. O Ministério Público Estadual aprovou a proposta solicitando pequenas modificações e a empresa ficou de estudar e dar uma resposta na próxima reunião em 30 dias. O acordo está sendo negociado com a Promotoria do Meio Ambiente de Santos e com o Grupo de Atuação Especial de Defesa do Meio Ambiente, o GAEMA. Dito isso, o objetivo principal dessa comissão é de retomar as tratativas que foram realizadas através do processo 410/2015 e, em seguida, protocolar no Ministério Público um pedido para que todas as ações relacionadas a repasses devidos aos danos causados pelo incêndio da Ultracargo seja inserido no município de Cubatão, pois nossa cidade foi afetada de forma direta nessa tragédia ambiental. Tivemos toneladas de peixes mortos no rio Cubatão e no rio Casqueiro, afetando a vida de moradores e pescadores da cidade. Poluição do ar causado pela fumaça tóxica que permaneceu durante vários dias, afetando a população com problemas respiratórios, chuva ácidas, sem contar os prejuízos indiretos de toda a nossa fauna e flora. A comissão especial criada em 2015, presidida pelo nobre vereador Doda, realizou um excelente trabalho, porém, com este fato novo, sobre as tratativas com a cidade de Santos, precisamos retomar nossa ação junto ao Ministério Público e GAEMA. Agradeço ao apoio dos nobres pares para a realização dos trabalhos nessa comissão especial. Continua em votação. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Senhor presidente, nobres pares, com o intuito de resolver os problemas de alagamentos e enchentes do bairro Vale Verde,
devido aos moradores que já perderam as contas de números de imóveis que perderam e veículos que tiveram que ser reparados em função das águas das enchentes e outros que chegaram a comprar barcos para escapar das enchentes e auxiliar os vizinhos, principalmente idosos e crianças. Diante do exposto, requeiro observadas as formalidades regimentais e ouvido do outro plenário a formação de comissão especial de vereadores, composta por 3 vereadores, para o prazo de 45 dias, tratar junto às autoridades competentes sobre as constantes enchentes que atingem o bairro Vale Verde. Requeiro ainda que seja pensado o auto do processo número 778/2015 da Comissão Investigação Vereador anterior, tratando do mesmo assunto. Sala Dona Helena Melete Cunha, 7 de março de 2017. Vereador Aguinaldo Alves de Araújo. Conforme disposto no parágrafo 2º do artigo 134 do Regimento Interno, não cabe discussão. Em votação, com a palavra o vereador Aguinaldo Araújo. Senhor presidente, nobres pares, nobres vereadoras, senhoras e senhores. Essa comissão que nós estamos apresentando é continuidade de um trabalho que a gente vem fazendo ao longo dos anos, no nosso mandato, referente à questão das enchentes do Vale Verde. Resolvemos uma boa parte através da ALL, que agora é a Rumo, onde foi feito um trabalho das galerias instaladas. Mas existe uma parte que pertence à Ecovias, que atravessa as pistas em direção ao Vale Verde. Essa canalização está obstruindo devido ao tamanho do diâmetro que apresenta na passagem do Vale Verde para o lado aonde temos a Via Férrea. Por isso, estou apresentando novamente, criando novamente essa comissão para tratarmos desse assunto e agora cobrarmos da Ecovias que ela possa estar fazendo a sua parte. Quero contar com o voto de todos os nobres pares e contar com aqueles que possam nos ajudar em benefício da nossa cidade. O Vale Verde agradece. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado. Continue a votação. Com a palavra, vereador Ivan Delbrando. Senhor presidente e nobres vereadores, senhora vereadora, quero aqui, presidente, antecipar meu voto ao requerimento do vereador Aguinaldo, também fazer uma menção ao requerimento do vereador Sérgio e informar a Vossa Excelência que, no período que aconteceu a tragédia da Ultracargo, de imediato, com a Comissão Permanente de Meio Ambiente nesta casa, protocolizei um documento junto ao GAEMA e pedi para que Cubatão não ficasse alijado, ou seja, fora das discussões, porque aqui houve-se também, nobre vereador Sérgio, um grande prejuízo, principalmente aqui em relação, quando Vossa Excelência fala aos peixes, aí eu vou mais à fauna e flora também. E tive a resposta do GAEMA de que Cubatão, eles estariam acompanhando e Cubatão sempre estaria seguindo junto. Então, para que Vossa Excelência tome ciência de que a gente já tinha uma resposta do GAEMA, isso vai abrilhantar e reforçar o requerimento de Vossa Excelência. Conforme, quando se der começar os trabalhos da Comissão Especial de Vereadores, a gente pode fazer a junção e essa resposta que tive do Ministério Público, somente para ilustrar. Sobre a questão da enchente, dessa questão ao requerimento do vereador Aguinaldo Araújo, eu digo aqui, vereador, sem medo de errar, que eu acho ali uma grande falta de respeito e uma brincadeira das concessionárias, tanto a do trem, como também a concessionária Ecovias, porque, como eu disse, só dá valor para a cidade quando se mexe no bolso do empresário. Né? E, lamentavelmente, eles brincam, porque já tem o mandato inteiro a gente renovando, e até agora não chegou num denominador comum. Só que não quero falar somente do Vale Verde, já quero aqui fazer um apelo a esta Casa de Leis.
que a cidade inteira está com problema de alagamentos em todas as ruas. Desde Vila Esperança, tal qual vimos aí as gravações e as fotos nas redes sociais, como em bairros tipo Vila Nova, a própria Ilha Caraguatá, que já é uma constante também por conta da maré. Mas eu quero aqui fazer uma convocação. O vereador Roxinho se lembra que Vossa Excelência foi autor também de um requerimento onde a gente foi tratar da questão do desassoreamento dos rios. Já tinha-se lá uma resposta do Comitê de Bacias Hidrográficas que liberaram 1.200.000 para fazer o estudo e começar o trabalho. Mas cabe a nós agora ir buscar o início desse trabalho, vereador. E eu faço aqui, conclamo a todos os vereadores, que nós possamos de novo fazer a via cruz que fizemos. Se for necessário ir até Brasília, de novo a São Paulo, mas que se resolva o problema em definitivo. Porque só colocar a culpa na natureza fica muito difícil. Volto a falar sobre isso, presidente. Continua em votação. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Senhor presidente, nobres vereadores, tendo em vista que no decorrer da comissão de investigação de vereadores, com o objetivo de formar uma comitiva de vereadores para a realização de audiências públicas com ministros de estados e deputados federais em Brasília, observou-se a necessidade de numerária para atender as despesas da referida comissão. Requer observadas as formalidades regimentais e ouvido do outro plenário, a concessão de adiantamento em valor a ser definido nos termos das leis 2060/92, 2629/2000 e 3354/2009, regulamentada pelo ato da mesa 2/2010 e abril/2010. Sala, Dona Helena Melete Cunha, 7/2017, Rafael de Souza Vilar. Em votação. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura das indicações encaminhadas à mesa. Do vereador Anderson Delana Andrade. Manutenção e limpeza da piscina do Centro Esportivo Romeirão. Caminhe-se. Manutenção do leito calçável da Avenida Martins Fontes, na Vila Nova. Caminhe-se. Limpeza, manutenção e alteração do local do monumento em memórias das vítimas do incêndio da antiga Vila Socó para a Praça Cidadania, Vila São José. Caminhe-se. Do vereador Rafael de Souza Vilar. Gestões visando ronda escolar e vigilância patrimonial armada na UME Vereador Domingos Pucciarello, no Parque São Luís. Caminhe-se. Manutenção no leito carroçável da Rua Cássia dos Santos Pereira, Bolsão 7. Caminhe-se. Limpeza e desobstrução das galerias das vias Jardim Real, Bolsão 9. Caminhe-se. Limpeza, manutenção e instalação de iluminação na passagem subterrânea na Rua Dr. Fernando Costa, na Vila Couto. Caminhe-se. Gestões visando manutenção no leito carroçável da Avenida Tancredo de Almeida Neves, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Gestões visando manutenção e limpeza, iluminação no viaduto Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Reforma na quadra esportiva do Jardim Imigrantes, Bolsão 9. Caminhe-se. Conserto da bomba da caixa d'água do Jardim Imigrantes, Bolsão 9. Caminhe-se. Manutenção no leito carroçável da Rua Jonas de Souza, Jardim Real, Bolsão 9. Caminhe-se. Manutenção no leito carroçável da Rua Cássia dos Santos Pereira, Jardim Real, Bolsão 9. Caminhe-se. Limpeza no canal Avenida Henry Borden. Caminhe-se. Manutenção no leito carroçável da Avenida Martins Fontes, Vila Natal. Caminhe-se. Roçada do mato existente na ciclovia do Curtume da Vila São José. Caminhe-se. Implantação de placas de trânsito na Avenida Tancredo de Almeida Neves. Caminhe-se. Manutenção nos bancos e cobertura de pontos de ônibus na Avenida 9 de Abril, próximo à Companhia Chireno. Caminhe-se. Manutenção e melhorias na ponte do arco-íris do centro. Caminhe-se. Do vereador Joemerson Alves de Souza. Limpeza nas galerias pluviais, Rua José Maria Ruivo, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Manutenção no leito carroçável da Rua José Maria Ruivo, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Reforma no telhado e melhorias na UME Marta Magali, Silva, Madeira, Ilha Caraguatá. Caminhe-se. Vereador
Aguinaldo Alves de Araújo. Implantação de uma rotatória ou um semáforo na rua Armando Salles de Oliveira, Centro. Caminhe-se. Melhorias no canteiro central e manutenção lombada no leito carroçável da Avenida Tancredo Almeida Neves, Vila Pelicas. Caminhe-se. Gestões visando a implantação de defesa metálica ou barreira do concreto do novo viaduto Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Manutenção no leito carroçável da rua Bahia, Vila Paulista. Caminhe-se. E plantação de placas de trânsito, tachões na rua Carlos Gomes, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Vereadora Érica Versosa. Reparos no leito carroçável da rua Armando Salles de Oliveira, no Centro. Caminhe-se. Desobstrução das bocas de lobo da rua João Damaso, no Parque Fernando Jorge. Caminhe-se. Manutenção na boca de lobo da rua João Damaso, Parque Fernando Jorge. Caminhe-se. Do vereador Ivan da Silva. Adequação da lei de número 2.764, de 25 de julho de 2002, que regulamenta as organizações sociais municipais aos regramentos dispostos no Decreto Municipal 10.557, de 28 de dezembro de 2016. Caminhe-se. Do vereador Rodrigo Ramos Soares. Reativar o projeto Domingo na Praça, nos bairros do município. Cobertura no ponto de ônibus na Praça Olímpio de Lima, na Avenida Beira-Mar, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Do vereador Wilson Pio dos Reis. Manutenção nos postes de iluminação localizados na Rua do Trevo, próximo ao túnel, do acesso ao bairro Fabril. Caminhe-se. Reparos no leito carroçável na esquina das ruas José de Castro e José de Pinho, no Jardim Caraguatá. Reparos no leito carroçável na esquina da Avenida Nossa Senhora de Fátima e Rua Brasília, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Poda de árvore na Rua Maria Cristina, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Poda de árvore na Avenida das Américas, Jardim Casqueiro. Caminhe-se. Passamos ao expediente dos senhores vereadores. Essa presidência tem alguns trabalhos a apresentar e convido o vice-presidente Ricardo Queixão para assumir. Senhor presidente, questão de ordem. Só para registrar a presença do nosso eterno presidente, vereador Alemão, o vereador Doda, que também se conta no plenário. Está registrado, assim como também do nobre amigo Guará. Com a palavra, vereador Rodrigo Alemão. Só um minutinho de silêncio para o vereador trabalhar, por favor. Senhor presidente, nobres pares. Conforme matéria do jornal A Tribuna, de 31 de janeiro de 2017, conforme matéria do jornal A Tribuna, de 31 de janeiro de 2017, na página A4, trouxe a informação de que nossa cidade é credora de 934 milhões referentes a IPTU e ISS em atraso. Assim, devido à necessidade de arrecadação de receita ao município... Tem que ser ouvido, mas não é a bagunça. Respeito, por favor. Respeito, por favor. Senhor presidente, questão de ordem. Senhor presidente, gostaria de registrar os munícipes presentes que os nossos gabinetes estão abertos 24 horas, a gente tem atendimento todos os dias, a gente fica aqui até 22 horas no passo municipal, então que o senhor garanta a palavra do vereador para que não atrapalhe os trabalhos da casa. Com a palavra, vereador Rodrigo Alemão. Questão de ordem, senhor presidente. Eu vou pedir a retomada do tempo para iniciar a apresentação dos trabalhos. Senhor presidente, nobres vereadores, conforme matéria do jornal A Tribuna, de 31 de janeiro de 2017, na página A4, trouxe a informação de que nossa cidade é credora de 934 milhões referentes a IPTU e ISS em atraso. Assim, devido à necessidade de arrecadação da receita ao município, bem como para trazer possibilidade de nossos munícipes regularizarem suas pendências tributárias junto ao Fisco Municipal, requeiro à mesa da Câmara, na forma regimental, expedir ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal para que faça gestões junto aos órgãos competentes, para que seja reaberto de imediato o REFIS, Programa de Recuperação Fiscal 2017, e que ceda ampla publicidade quanto ao período através de rádio e televisão, jornal escrito, mídias sociais. Sala Dona Helena Melete Cunha, devidamente assinado na data de hoje.
Em discussão. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Eu peço que faça a releitura do requerimento. Sinceramente, solicito o primeiro secretário que faça a releitura do requerimento do Rodrigo Alemão. Senhor presidente, nobres vereadores, conforme a matéria do jornal A Tribuna, de 31 de janeiro de 2017, na página A4, trouxe a informação de que nossa cidade é credora de 934 milhões referente ao IPTU e ISS em atraso, assim devido à necessidade de arrecadação de receita ao município, bem como para trazer a possibilidade de nossos munícipes regularizem suas pendências tributárias junto ao fisco municipal. Requeiro à mesa da Câmara, na forma regimental, expedir ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal para que se faça gestões junto aos órgãos competentes, para que seja reaberto imediato o REFIS, Programa de Recuperação Fiscal 2017, e que se dê ampla publicidade quanto ao período através de rádio, televisão, jornal escrito, mídias sociais. Sala Dona Helena Meletti Cunha, março de 2017. Em discussão, com a palavra o vereador Rodrigo Alemão. Senhor presidente, nobres pares, é de conhecimento notório público que nossa cidade, nosso país está enfrentando os maiores problemas financeiros, né, ao longo de várias gestões aí que se passaram. O REFIS municipal, que permite que os munícipes parcelem suas dívidas, retirem o seu nome de cadastro de inadimplentes, que retirem ações, execuções fiscais, né, contra eles e que pesem até empresas de disputar licitações, de concorrências públicas, né, normalmente só é aberto no final do ano, em dezembro. Né. E nesse momento em que se publicou uma matéria no Jornal Tribuna, no último dia de janeiro, demonstrando que temos 934 milhões de inadimplência, vale a pena, nesse momento, se reabrir, sim, o REFIS municipal, para que os munícipes possam parcelar suas dívidas e aos cofres municipais entrar valores, que serão, sem dúvida, aplicados na onde mais necessitam. Questão de saúde, questão hoje das ruas que estão necessitando de reparos. Então, por isso, senhor presidente, nobres pares, que eu peço a aprovação deste requerimento. Continua em discussão. Em votação. Os vereadores foram pela aprovação, continuam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, vereador Rodrigo Alemão. Foi instituído em nosso município os Jogos Escolares Municipais, através da Lei Municipal número 31/3155/2017, de autoria do então vereador José Roberto Azolini Soares. É certo que nossa cidade sempre revelou grandes atletas de nível nacional e internacional, que levam o nome de Cubatão aos mais longínquos lugares, e na certeza também se tratar de uma ferramenta de grande eficácia para afastar a juventude da criminalidade. A utilização do lúdico no processo de ensino de aprendizagem ganha dimensão e importância no contexto escolar, por possibilitar a participação de todos, independente de seu atual desenvolvimento motor, e por se caracterizar como sendo uma atividade prazerosa, que possibilita alegria e prazer na sua realização. E, por fim, poder proporcionar a possibilidade de que nossos escolares, os pré-atletas de hoje, se tornem os atletas de amanhã. Diante dos fatos citados, requeiro, observadas as formalidades regimentais, e ouvido do outro plenário, expedir ofício ao excelentíssimo senhor prefeito municipal para que se faça gestões junto às secretarias de Educação e Esportes e Lazer para reativar os Jogos Escolares Municipais, com a criação de um calendário anual para tanto. Requeiro ainda que do deliberado seja dado ciência à imprensa em geral. Sala Dona Helena Meletti Cunha, devidamente assinado nessa data. Em discussão. Essa palavra, presidente. Palavra, vereador Rodrigo Alemão. Senhor presidente, nobres pares, os Jogos Escolares Municipais, no qual eu já participei quando era aluno do Lorena, do Afonso Schmidt, há alguns anos já não vem sendo realizado em nosso município. Então, acho que é um projeto que não se traz despesas, porque nós temos professores de educação física, né, e que podemos interagir esses alunos, essas crianças, a estarem praticando esportes e fazendo um amplo jogo municipal, né, em que realmente essas crianças amanhã poderão ser nossos atletas da cidade, né, representando nossa cidade, nosso país, quem sabe. Então, acho que vale a pena fazer um calendário escolar daqui para frente para que os Jogos Escolares realmente façam parte até da grade curricular do nosso município. Tá? Então, é por isso que eu peço a aprovação desse requerimento. Continua em discussão. Em votação.
Vereador, sobre a aprovação, continua com os compras. Uma palavra, vereador Rodrigo Alemão. É só, senhor presidente. Convido o vereador Rodrigo Alemão que assuma a presidência. Concedo a palavra à vereadora Érica Versosa, que dispõe de 5 minutos para a apresentação dos seus trabalhos. Senhor presidente, nobres pares, em 7/4/2015, o plenário da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo aprovou por unanimidade a proposta de emenda à Constituição 11/2013, que foi encaminhada pelo governador Geraldo Alckmin, que dá nova redação ao artigo 146, que tem o objetivo de ampliar o número de municípios beneficiários dos recursos vinculados ao Fundo de Melhorias das Instâncias. Dessa forma, o Estado de São Paulo amplia a abrangência de políticas públicas para o desenvolvimento do turismo no Estado através de um fundo constitucional. Na prática, esta iniciativa do Executivo institui que 140 municípios serão de interesse turístico. Todos os municípios, exceto as instâncias já existentes, concorrerão a esse grupo. E para participar desse time, os municípios deverão preencher alguns critérios como potencial turístico, Conselho Municipal de Turismo, Serviço Médico Emergencial, Infraestrutura Básica, Plano Diretor de Turismo e Expressivos Atrativos Turísticos. A emenda à Constituição aprovada pela LESP representa uma enorme conquista para o turismo, que é a segunda economia no mundo e também no Brasil. Por ser tão importante esta ação do governo do Estado, devemos olhar com responsabilidade para o nosso patrimônio natural e histórico como oportunidade de aumentarmos nosso orçamento, além de gerar emprego e renda para nosso povo. Pelo exposto, requeiro, observadas as formalidades regimentais e ouvido o douto plenário, envio de ofício ao Poder Executivo, solicitando estudos no sentido de viabilizar, junto à Secretaria de Turismo do município, as ações necessárias para o município receber tais benefícios. Sala Dona Helena Melete Cunha, Érica Versosa. Em discussão, requerimento, com a palavra vereador Érica, autora. Nós sabemos que todas as cidades da Baixada, elas são instâncias turísticas e Cubatão é apenas uma passagem. Só que nós temos condições de estar nessa intenção de instância turística e, com isso, vem verba para que possa viabilizar nossos parques. Nós temos, para poder entrar nessa intenção, nós temos o turismo ecológico, que é o Parque Estadual da Serra do Mar, cujo 70% está no município de Cubatão, incluindo Núcleo Itutinga Pilões, Caminhos do Mar, Cotia Pará, Perequê, entre outros. É a exploração da fauna, da flora, das cachoeiras, sem prejuízos ao meio ambiente. O turismo, no mundo, é o segundo empregador no mundo e no Brasil. Ou seja, o primeiro é a indústria, que nós temos hoje as indústrias. Só que nós sabemos que está decaindo e gerando desemprego. E com essa entrada de intenções ao turismo, nós vamos gerar empregos e também abrir mais portas ao emprego feminino, porque o turismo gera muito emprego feminino. Continua em discussão. Em votação. Com a palavra, vereador Ricardo Queixão, em votação. Com a palavra, vereador Ricardo Queixão. Solicito silêncio, por favor, munícipe, para que o vereador possa usar a palavra. Com a palavra, vereador Ricardo Queixão. Senhor presidente, nobres pares, só a título de esclarecimento. Senhor presidente,
Questão de ordem. Questão de ordem, vereador Rafael Tupa. Consulte o plenário para que seja interrompido por 5 minutos a sessão. Submeto ao plenário a questão de ordem do vereador Rafael Tucla. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado, suspendo por 5 minutos a sessão.
Está reiniciada a presente sessão. Solicito a todos os munícipes que queiram conversar com os vereadores. Todos os dias estamos à disposição. O horário está lá, todo mundo conhece, das 9 às 18 horas, os vereadores estão à disposição. E sempre ao final da sessão, ou antes de começar, qualquer comissão pode vir conversar com os vereadores também. Só peço que escutem o vereador quando está se pronunciando. Com a palavra, vereador Ricardo Queixão. Senhor presidente, nobres pares, quero já deixar bem claro para as pessoas que estavam perguntando que nós já temos, que foi aprovada a tribuna livre, só precisa se inscrever. Aí o munícipe pode vir e já automaticamente falar aqui também. Então é só se inscrever, que aí já automaticamente já pode. Segundo, quando alguns amigos estavam em cima falando também, alguns que eu até conheço, sobre Vila Esperança, Vila Pescadores, e até referente à limpeza também, que eu concordo plenamente, não tiro a razão do munícipe, está certíssimo, porque é ruim e ridículo você sair de casa e ter aquele lixo totalmente jogado. Só temos um problema, que às vezes as pessoas colocam os carros no local que é para o caminhão da Terracom vir retirar e automaticamente não consegue retirar, porque a pessoa deixou o carro ali, porque às vezes passou a noite ali tomando cerveja e foi dormir. Eu sei porque eu fui muito atrás de pessoas na palafita, nas casas, para que pudesse retirar o carro para o caminhão do lixo e retirar aquele lixo. Então, é assim, até gostaria que os munícipes também automaticamente falem para outros munícipes do próprio bairro para que não deixe o carro estacionado à frente, aonde a caçamba está, para que o caminhão possa retirar o lixo, senão não vai ter como. Fora isso, pode também, sem problema, falar comigo a qualquer hora, seja no Facebook, WhatsApp ou pessoalmente, que eu, com certeza absoluta, vou dar uma atenção, certeza absoluta, que é a nossa obrigação referente à questão do lixo. Então, está aqui de novo para vocês ficarem cientes, a tribuna livre foi aprovado e a hora que quiser é só se inscrever que pode falar naturalmente. É só, presidente. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Continua com a palavra a vereadora Érica Versosa. Conselho Tutelar são membros eleitos pela comunidade para acompanhar as crianças e adolescentes e decidir em conjunto sobre qual medida de proteção para cada caso. Devido ao seu trabalho de fiscalização a todos os entes de proteção, Estado, comunidade e família, o Conselho goza de autonomia funcional, não tendo nenhuma relação de subordinação com qualquer outro órgão do Estado. Entretanto, a manutenção de sua estrutura física e humana fica de responsabilidade da Prefeitura Municipal. As atribuições do Conselho Tutelar são atender crianças e adolescentes nas hipóteses previstas nos artigos 98 e 105, aplicando as medidas previstas nos artigos 101, 1 e 7, atender e aconselhar pais ou responsáveis, aplicando as medidas do artigo 129, 1 e 7, promover a execução de suas decisões, podendo, para tanto, requisitar serviços públicos nas áreas de saúde, educação, serviço social, previdência, trabalho e segurança. Encaminhar ao Ministério Público notícia de fato que constitua infração administrativa ou penal contra os direitos da criança e do adolescente. Encaminhar à autoridade judiciária os casos de sua competência, entre outras. Por ser tão importante, devemos nos preocupar para que nenhuma criança e adolescente de nosso município fique sem a cobertura desta entidade, sobretudo em regiões do município de difícil acesso e com famílias sem a mínima condição de habitabilidade. Segundo foi apurado no mês de fevereiro, o município ficou sem este importante serviço por falta de veículo e este se encontra sem condições de uso. Pelo exposto, requeiro observadas formalidades regimentais e ouvido o duto plenário, envio de ofício ao Poder Executivo, solicitando estudos no sentido de viabilizar a rápida manutenção do veículo, assim como a regularização do motorista para prestar serviço nesta importante instituição. Sala Dona Helena Melete Cunha. Em discussão, o requerimento. A palavra, vereador Érica Versosa. Nós passamos por situações diárias, cotidianas e durante o ano todo, porque nós sabemos que nós temos um alto
grau de abuso de criança e de adolescente, e nós não podemos deixar como está. Mas nós temos o Conselho Tutelar. E durante os dias de carnaval tivemos um problema muito sério, onde uma criança foi abusada, foi constatado o abuso, passou pelo pronto-socorro, teve que fazer o corpo de delito, e não tinha motorista para conduzir. E a conselheira tutelar ficou em Maus Lençóis, entenderam que ela não queria agir, que ela não queria trabalhar, e ela me ligou e falou: Érica, não tem motorista. E a criança, ela só tem 6 anos, a gente precisa resolver esse assunto. E, na realidade, o nosso secretário de assistência social é que foi fazer essa condução. E isso ocorreu nos dias de carnaval, o carro ele está totalmente sem manutenção, não tem pneu, não tem nada. E como atender essas necessidades? Afinal, abuso é coisa séria, é coisa grave, é coisa para que se tome providência de imediato. E isso não pode ficar desta forma. Continua em discussão, em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Continua com a palavra a vereadora Érica Versosa. A prática de esportes tem sido extremamente recomendada por médicos de muitas especialidades como uma das providências mais saudáveis e eficazes para o tratamento dos mais variados distúrbios de saúde e, principalmente, como no combate ao estresse. O esporte, quando bem estruturado, também pode ser visto como meio de ascensão econômica por pessoas das classes menos abastadas. A cidade de Cubatão tem recursos naturais e clima propício para praticamente todas as modalidades esportivas. Possui grande quantidade de praças e áreas de lazer e uma quantidade razoável de clubes. A cidade sempre teve como referência a formação de grandes equipes. O atletismo, o voleibol, o basquete, o futebol, o handebol, o clube de xadrez, o karatê, a canoagem, a ginástica rítmica desportiva, as equipes de artes marciais, entre outras. Por outro lado, percebo em minhas diligências pela cidade que a infraestrutura do esporte e do lazer do município não acompanhou o crescimento populacional seguido do aumento do número de bairros na periferia da cidade, ocasionando um choque entre o aumento da demanda de pessoas para utilizarem dos serviços públicos e a pequena oferta de equipamentos e serviços. Pelo exposto, requer observadas as formalidades regimentais e ouvido o duto plenário, envio de ofício ao Poder Executivo, solicitando estudos no sentido de viabilizar pesquisas de demanda esportivas e inventário da oferta de lazer junto à Secretaria de Esporte e Lazer do município. Sala Dona Helena Melete Cunha. Em discussão, requerimento. Com a palavra, vereadora Érica Versosa. Nós temos aproximadamente 30 anos que se mantém os mesmos locais de esportes. Nada foi criado, né? Nós temos o Armando Cunha, com a piscina vazia, o Dique, que é o Poli, todos sabem as condições, não é preciso nem falar. Temos o Pita, fechado. E como se encontra essa situação? Como é que está a demanda e a oferta à nossa população de esporte? Se nem ao menos nós temos lugares adequados para receber nossas crianças. Porque nós sabemos da importância do esporte para os nossos filhos. Nós sabemos quantas crianças nós tiramos da rua, ociosos, quando nós colocamos no esporte. E isso é muito importante. Porque como está a situação? Como está a demanda? O que está sendo oferecido? A população cresceu em 30 anos, mas nada foi construído. E nós precisamos estar a par disso para que possamos tomar providências. Continua a discussão, com a palavra o vereador Ricardo Queixão. Senhor presidente, nobres pares, quero parabenizar a Érica Versosa aqui pelo seu requerimento, belíssimo, por sinal. E dizer que eu até completo, viu, Érica? Não é só também nos centros esportivos, como eu acho que de todo esse tempo que nós temos de esporte em Cubatão, que na realidade nós não temos, nós tínhamos que investir bem mais também nas periferias. Porque hoje, seja Vila Pescadores, Vila Esperança, seja Água Fria e outros mais, Vila Natal, eu acho que se tiver também, dentro desses núcleos, algumas áreas de lazer bem reforçadas,
eu acho que ia muito, muito melhorar, não só para Cubatão, como para o município cubatense, e ia também não sufocar o centro esportivo, presidente, de Cubatão. Porque hoje todos vão para o centro esportivo. Ia, né, no caso, porque agora tá complicado. Mas em breve estará melhor. E é o que nós queremos, é o quê? Não só o centro esportivo do Casqueiro, quanto daqui de Cubatão, quanto também que se faça algo dentro das periferias. Porque não pode se esquecer das periferias, que é o maior foco hoje, que nós, a maioria aqui, creio que veio da periferia, sabe que automaticamente sofre muito. Quando elege um representante da periferia, é para que ele veja esse lado também. Porque nós temos hoje o Casqueiro, nós temos Vila Nova, tivemos o Casqueiro muito bonito, por sinal, lá atrás, de 20 anos atrás, se eu não me engano, mas hoje está deteriorado. Fizeram agora uma área de lazer lá no Casqueiro, o governo passado fez, ficou faltando mais um pedaço lá. Espero que o nosso prefeito Ademário continue aquele pedaço ali para fazer a área de lazer e de esporte também. Mas o que nós queremos é ser olhado com atenção nas periferias também, porque ali há espaço para isso. Então, é aquilo que eu sempre falo, se você criar esporte, lazer, ou até mesmo uma forma de educação, conscientização na periferia, vai diminuir criminalidade em geral. É só, presidente. Continua em discussão, em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Próximo inscrito é o vereador Wilson Pio, que abriu mão. Posteriormente, o vereador Antônio Vieira, Toninho Vieira. A palavra para a apresentação dos seus trabalhos. Palavra, vereador Toninho Vieira. Senhor presidente, nobres pares, considerando que o Serviço de Atenção Integral da Saúde da Mulher, SCAISME, é dedicado ao tratamento de problemas da saúde da mulher, mais especialidades de patologia cervical, climatério, colposcopia, ginecologia geral, mastologia, oncologia, gestação de risco e além de orientar sobre planejamento familiar em outros. Que, diante de especificidade de atendimento e necessidade do local adequado e próprio, que o referido serviço foi remanejado para o UBS do bairro da Vila Nova, comprometendo o atendimento das mulheres que frequentam o CAISME, bem como o atendimento do usuário da UBS, vez que o espaço não comporta de forma humanizada e adequada para as duas unidades de saúde. Faça o exposto requeiro, observadas as formalidades regimentais, ao ouvir do doutor plenário, expedição do ofício excelentíssimo senhor Ademário da Silva Oliveira, prefeito municipal, para o estudo visando o planejamento do CAISME, para o local apropriado, objetivando o atendimento digno e respeitoso às mulheres do município. Requer ainda que a deliberidade seja dada à ciência, à imprensa e circulação desse município. Sala Dona Helena Melete Cunha, 7 de março. Em discussão, requerimento. Com a palavra, vereador Toninho Vieira. Estive algumas vezes lá no CAISME, quando ele estava lá no hospital. Infelizmente, ele foi retirado de lá pela secretária e está junto com a UBS. Senhor presidente, a situação cada dia que passa está difícil, está complicado lá, porque junta todas aquelas... O CAISME, pessoal, para quem não conhece, ele junta aquelas crianças que têm de 12, vereador Sérgio, de 12, 14, 16 anos, meninas grávidas, estupradas, que tem que ter um local isolado para ser atendida, ele junto com a comunidade toda da Vila Nova. Essa questão é muito séria, tem que ser resolvida, já foi discutido junto com o prefeito esse assunto, estive lá novamente, a situação está se agravando cada dia mais, cada um quer seu espaço, e nós precisamos resolver isso aí, senhor presidente. Continua em discussão, em votação. Vereadores que forem pela aprovação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Continua com a palavra, vereador Toninho Vieira. Senhor presidente, nobres pares, considerando que a policlínica no nosso município atende de forma provisória e precária, nos fundos da CMT, em aproximadamente 4 anos, que as condições desumanas, tanto para pacientes, vez que aguardam o atendimento no local impróprio, quanto para os servidores, pois não há instalações adequadas para realizar o trabalho de forma
minimamente digna. Que o Ministério da Saúde preconiza a política de humanização e cotidiano das práticas de atenção de gestão de saúde pública para gestores, trabalhadores e usuários. Faça o exposto, requeira observando formalidades regimentárias do ouvido doutor plenário, a expedição do ofício do excelentíssimo senhor Ademário da Silva Oliveira, prefeito municipal, para o estudo visando a construção de uma policlínica, enquanto não for possível atender o presente solicitação, que sejam providenciadas as adequações necessárias para o atendimento digno e humanizado de população e de servidores. Requer ainda que do deliberado seja dada a ciência à imprensa da circulação nesse município. Sala Dona Helena Melete, Cunha, 7 de março de 2017. Em discussão, requerimento. Em discussão, em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, vereador Toninho Vieira. Senhor presidente, nobres pares, considerando o modelo adotado na capital do nosso estado e também na cidade de Santos, no que diz respeito à fila de espera para a realização de exames dos pacientes do SUS, que em nossa cidade possuímos laboratórios, clínicas especializadas em diagnóstico por imagem, e ainda em nossa região possuímos hospitais particulares e filantrópicos, com os quais poderia ser firmado convênios ou parceria. A existência de demanda reprimida para a realização dos exames, fazendo com que os pacientes aguardem no mínimo 3 meses para realizar exames e fechar diagnóstico. Que a Prefeitura do município de São Paulo, que apenas em 1 mês, reduziu em 70% a fila de esperas para a realização de exames. Faça o exposto, requer o observador formalidades regimentais, após ouvido doutor plenária, a expedição do ofício excelentíssimo senhor Ademário da Silva Oliveira, prefeito municipal, para viabilizar junto ao setor competente estudos a fim de se implantar o projeto para zerar a fila de exames dos pacientes do SUS. Requer ainda do deliberado, seja dada ciência à imprensa circulação do município. Sala Dona Helena Melete, Cunha, 7 de março de 2017. Em discussão, requerimento. Não. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, vereador Toninho Vieira. Senhor presidente, nobres pares, considerando que o ISSQN, Imposto sobre Serviço de Qualquer Natureza, tem alíquota de que varia entre 2% a 5%, de acordo com a Lei 383 de 1983. Que a redução do ISS atrairia mais investimento e benefícios diretos à população, como geração de empregos. A crise econômica atinge nosso país e município, bem como o número de crescentes desempregados, motivo pelos quais devemos buscar forma de reduzir os impactos para atrair investidores. Que tal redução pode ser efetuada de forma diferenciada para empresas que contratem trabalhadores no município e que incentivaria a contratação de mão de obra local. Faço exposto e requeiro formalidades regimentais para o ouvido do outro plenário, a expedição do ofício excelentíssimo senhor Ademário da Silva Oliveira, prefeito municipal, para que realize, junto aos setores competentes do Poder Executivo, estudo para a possibilidade de redução do ISS, sugerindo a elaboração do projeto de lei que deverá ser remetido e analisado para a Casa de Leis. Em discussão, requerimento, com a palavra, vereador Toninho Vieira. Senhor presidente, senhores nobres, vereadores, quero aqui falar para vocês que o ISS, em conversa com o deputado federal Papa, ele me explicou o seguinte: para ele poder adquirir que uma empresa se lotasse em Santos, ele diminuiu apenas 0,5%, vereador Wilson, 0,5%. Eles contrataram quase 2.000 pessoas de Santos. Isso foi importantíssimo. Eu acredito que o nosso prefeito, em diálogo com as empresas, com o número de desempregados que nós temos aí na cidade, eu acho que é a melhor forma de a gente conversar com as empresas para poder dar emprego para essa nossa comunidade, para a nossa população. Eu acho importante. Eu acredito que isso é o melhor caminho para o diálogo com as empresas. Se nós não fizermos, senhor presidente, um diálogo com as empresas,
diminuir o ISS, para que eles tragam, criem emprego aqui para o nosso município, nós vamos ter muitos problemas daqui para frente. Tá certo? Obrigado. Continua em discussão, em votação. Os vereadores que forem pela aprovação, permaneçam como se encontram. Aprovado. E vista que o vereador Toninho Vieira terminou o tempo regimental de apresentação de trabalhos, o próximo inscrito, o vereador Fábio Alves Moreira, Roxinho, que abriu mão do tempo. O próximo orador, então, o vereador Laelson Batista, ou Lalá, a quem concedo a palavra para a apresentação dos seus trabalhos. Com a palavra, vereador Lalá, para a apresentação dos seus trabalhos. Senhor presidente, nobres pares, senhora vereadora Érica Versosa. Consideramos que estamos passando por uma época de chuvas fortes, uma vez em que é do conhecimento de toda a população a ocorrência de enchentes na cidade. Considerando o apelo de moradores da Vila Natal e também de vários bairros da cidade, como Vila São José, Vila Nova, Vila Esperança, Ilha Caraguatá, Água Fria, Pilões e etc. Considerando o ofício número 1 de 2017, encaminhado em 3 de 1 de 2017, ao senhor prefeito municipal de Cubatão, que trata sobre limpeza de bueiros, galerias e todos os bairros deste município. Considerando que o acúmulo de águas paradas decorrentes das tais enchentes são propiciais ao aparecimento de novas doenças causadas pelo mosquito Aedes aegypti, como dengue, febre amarela e outros males transmitidos por ratos, baratas, além do forte odor provocado pela sujeira e falta de manutenção. Requeiro observar as formalidades regimentais e após ouvido do outro plenário, que encaminha ao excelentíssimo prefeito municipal de Cubatão, que seja determinada a Secretaria de Manutenção providência urgentemente de limpeza e bueiros e galerias de todos os bairros da nossa cidade. Requeiro, por fim, que ou deliberado seja dado ciência a rádios e comunitárias e a todas as sociedades de melhoramento e aos jornais que circulam na Baixada Santista. Sala Dona Helena Melete Cunha, 7 de março de 2017. Devidamente assinado. Em discussão, requerimento. Com a palavra, vereador Lalá. Senhor presidente, nobres pares, senhora vereadora, desde o início deste mandato, venho me preocupando, assim como toda a população, com a aproximação do período de chuvas. Mesmo antes deste mandato, conversava com o atual prefeito, então vereador Ademário, que também fez inúmeras denúncias desse sentido. Nossa população não suporta mais sofrer com os problemas causados pelas enchentes e alagamentos. Ontem mesmo, dezenas de ruas da Vila Natal ficaram inundadas. Muitos moradores, crianças, idosos, gestantes, sem poder sair e nem chegar em suas residências. Dezenas de estudantes também chegaram atrasados em suas unidades de ensino. Também por conta dessa situação, já poderia ter sido feito e ter sido solucionado há muito tempo esse problema. Vale ressaltar que não é um caso isolado, apenas de um bairro, e sim de vários bairros da cidade. Vila São José, um dos caminhos de saída para Santos, Vila Nova, Ilha Caraguatá, Vila Esperança, Água Fria, Pilões e outros. Inclusive, através de redes sociais, vejo que relatos de munícipes que nos citam e cobram posição para que seja resolvido esse problema e que seja sanado todos os problemas de todos os bairros. A dona Aline Cunha, da Vila Nova, me relata que a dificuldade de passar por isso com criança pequena em casa. A dona Vanilda Rosa, da Cruzeiro do Sul, que a dona Vanilda Rosa, da Cruzeiro do Sul,
que em frente à residência sofre com o acúmulo de esgoto e que escoa pelo bueiro, são muitos e muitos problemas. Casos que a gente, se for citar, vamos passar o tempo inteiro e não acabaremos nem a sessão. Definitivamente, a população está cansada. Assim, presidente, vereadores e vereadora, essa não é uma preocupação simplesmente de quem vivencia essa situação, mas sim de quem sabe o sofrimento de muitos dos nossos munícipes. Discussão, com a palavra, vereador Ivan Dobrando. Senhor presidente, nobres vereadores, já quero aqui, vereador Lalá, antecipar o meu voto favorável ao requerimento de Vossa Excelência e dizer aqui, reiterar o que falei no início, quando a questão se refere à enchente, onde o vereador Aguinaldo apresentou também um requerimento, preocupado, na verdade, com a situação do Vale Verde. Porém, como Vossa Excelência aqui pontuou, a preocupação ela é na cidade inteira de Cubatão. E pontos que antes não enchia, vereador, hoje está, infelizmente, também alagando. E aí, o que é que eu falei? O que é que eu quero trazer à luz dos vereadores e reiterar a minha fala? Nós tivemos em Brasília, vereador Fábio Roxinho e os demais que foram até Brasília daquela vez, buscamos junto às autoridades federais. Tivemos junto com os deputados também aqui na Alesp, na Assembleia Legislativa, vereador Lalá, e também buscamos apoio, fomos até a secretaria responsável, acompanhamos o Comitê de Bacias Hidrográficas, lutamos pela aquela liberação de R$1.200.000 para que se fizesse, nobre vereador Lalá, um estudo para que se fizesse a macrodrenagem. E, lamentavelmente, vereador Pio, este dinheiro foi liberado, segundo informou o Comitê de Bacias Hidrográficas, porém não se fizeram nada na cidade, não iniciou. E olha que nós estamos falando isso, essa discussão se deu logo após a tragédia do dia 22 de fevereiro de 2013. Para que Vossa Excelência tenha mais ou menos a ideia da cronologia de tempo. E discutimos e levamos relatos de pessoas, como Vossa Excelência aqui pontuou, da munícipe Aline Cunha, porque desde da gestão passada, que esta munícipe ela vem sofrendo e vem denunciando. E muitas foram as vezes, vereador Lalá, que nós aqui demos voz, como Vossa Excelência está fazendo, e se preocupando com o seu mandato. E Vossa Excelência está aqui se colocando hoje como um verdadeiro defensor da população. Porque sabe e ouve, tem a sensibilidade de entender o que tem se passado. Sítio Novo, Ilha Bela, Costa Silva, Ilha Caraguatá, Vila São José, Vila Nova, Avenida 9 de Abril, são tantos os bairros hoje, a própria Água Fria mesmo, bairro de Pilões, que ainda continua ainda com assombro daquele malfadado e trágico dia, daquela grande enchente, né? E lamentável, vereador, que foge da nossa alçada, porque a alçada do vereador, nós fizemos, esgotamos as nossas prerrogativas. Ora, o Poder Municipal, nós fomos até Brasília, capital federal. Nós fomos até o estado de São Paulo, onde temos representantes e cobramos naquela época, vereador, e demais vereadores desta casa, dos deputados que na época da eleição vêm aqui para buscar voto. E, lamentavelmente, estagnou-se essa ideia. Nem o Comitê de Bacias Hidrográficas mais deu nenhum resultado, ninguém mais fez estudo e o dinheiro foi liberado. E, lamentavelmente, nobre vereador, a gente precisa ainda continuar insistindo, vereador Sérgio, porque o problema das chuvas, hoje eu vejo muitas pessoas falando da questão de Tábua da Maré e tudo, nós sabemos dos fatores naturais. Porém, o poder ele tem, o poder público ele tem por obrigação também de fazer a parte dele, vereador Sérgio. E a parte dele é colocar em prática o dinheiro que foi liberado. Aquele 1.200.000 para fazer um estudo e fazer a contratação dos equipamentos, das máquinas e equipamentos para que se faça as devidas dragagens nos rios. E é devaneio aqui falar, vereador Sérgio,
que infelizmente nós aqui estamos atrelados à questão da microdrenagem, porque isso também cabe a nós vereadores, como estamos fazendo, é continuar cobrando para que a prefeitura continue fazendo a desobstrução das bocas de lobo aí dos bueiros da cidade. Que nós aprovamos nesta Casa de Leis da gestão passada um código de posturas, onde o Poder Executivo, além do poder que tem de natural, baseado no código de postura, pode muito bem, na verdade, cobrar da Sabesp, multar também. Porque a gente vê histórias da Sabesp de que cobra o esgoto e, na verdade, não apresenta o trabalho. E tudo isso tem prejudicado. Basta andar nos conjuntos habitacionais, nos novos. É bueiro vazando ali, aquilo é o quê? É o desmazelo total. Então, cabe a esta casa, de novo, na mesma união que teve, é continuar cobrando o trabalho da macrodrenagem na cidade e cobrar que o Poder Executivo continue fazendo a microdrenagem, que é a limpeza das galerias e dos bueiros, presidente. Em discussão, com a palavra, vereador Agnaldo Araújo. Senhor presidente, nobres pares, vereadora Érica, senhoras e senhores, essa questão que nós estamos discutindo, aliás, eu quero dar já o meu voto favorável à sua propositura, e ao mesmo tempo, com esse trabalho apresentado pelo vereador Lalá, nós podemos entender que nós temos que essa Casa de Leis, aliás, eu quero aproveitar a oportunidade para parabenizar os vereadores eleitos, os novos, né, que compõem essa casa, e os vereadores reeleitos, e incluo também a minha pessoa, graças a Deus. Mas quero dizer que já foi levantada essa bandeira nessa casa da seguinte forma. O vereador Fábio Roxinho, que está sorrindo ali, sempre sorridente, levantou uma bandeira, e eu gostaria, vereador Fábio Roxinho, que nós pudéssemos, juntos, essa Casa de Leis, voltar a levantar essa bandeira e voltarmos aos órgãos competentes a nível estadual, para buscarmos os recursos para desassoreação principalmente do Rio Cubatão, principalmente do canal da Nossa Senhora da Lapa, que nunca foi desassoreado. Estou falando nesse momento e entendendo também que nós estamos nós estamos resgatando a nossa cidade e acreditamos no governo do vereador Ademário pelo PSDB que possa trabalhar e começar a resolver também o problema da enchente que vem assolando e que sempre assolou a cidade de Cubatão. Aí eu me refiro a todos os bairros, sem exceção a qualquer um bairro, porque praticamente todos os bairros da cidade de Cubatão nós sabemos que sofre problema de enchente. Por isso, é necessário que essa Casa de Leis, né, senhor presidente Rodrigo, que possa também tomar a frente, através desse poder legislativo, juntamente com todos os vereadores, e levantarmos a bandeira e irmos a nível estadual e até mesmo a nível federal buscar. Por quê? Porque se nós ficarmos discutindo aqui, individualmente, bairro A, bairro B, nós precisamos entender que a nossa cidade, a cidade de Cubatão, é formada de bairros. E nós temos que ir para o plural, no sentido de atendermos todos os bairros e nós somos vereadores da cidade inteira. Então, eu gostaria de chamar a atenção nesse momento, e como o vereador Fábio Roxinho, graças a Deus, retomou os trabalhos, voltou a essa Casa de Leis, que ele pudesse levantar essa bandeira, nós juntos, vereador Fábio Roxinho, estaremos indo e buscar o recurso, agora sim, brigar de uma forma sempre forte, sempre com coragem, como sempre fizemos, para conseguirmos o recurso para o desassoreamento. Senhoras e senhores, o Rio de Cubatão, há muitos anos, não sofre desassoreamento. Não adianta a gente ficar limpando bueiros ali na Vila Nova, ou onde quer que seja, quando o principal, aonde descarrega as águas, que é o Rio Cubatão principalmente, e os canais estão com assoreamentos. Então, é necessário essa conscientização para nós vermos dessa forma. Então, eu gostaria de deixar aqui claro, registrado nessa casa, pedir ao presidente que tome frente, assim como o vereador Fábio Roxinho
encabeçou e que possa dar continuidade com todos os vereadores, e parabenizar o vereador Lalá pelo fato de ter levantado essa questão, né? Eu entendo dessa forma. Por isso, vim a essa tribuna dar a minha contribuição para a nossa cidade. De um momento é só, senhor presidente. Muito obrigado. Muito obrigado. Com a palavra, vereador Ricardo Queixão, para a discussão. Senhor presidente, nobres pares, quero aqui agradecer já desde já pela lembrança da minha amiga Cíntia, que é uma líder forte da Vila dos Pescadores, e do amigo Caxias também, que os dois lembraram do viaduto que foi feito, que era para amenizar e melhorar, né, para todo o município de Cubatão. Só que hoje, você passa em frente à Vila dos Pescadores e é só água, você não consegue nem chegar em Cubatão. Ontem eu passei por isso, seja para quem saia da vila ou para quem vem de Santos. Você não consegue passar em frente à Vila dos Pescadores. Você passa em frente à Coronel Vilar, você não consegue transitar por ali. Se vocês forem agora lá, e não precisa chover, não precisa chover. A água fica ali eternamente, dá dengue, isso já fica o quê? Uma cobrança para o pessoal do DR, que eu tinha cobrado Orlando, falei com o Fernando e está lá. Então é assim, espero que eles vão rapidamente, porque eu estou abrindo outra comissão especial de vereadores para que eles possam dar uma atenção para o munícipe, não só da Vila dos Pescadores, quanto também de Cubatão. Então agradeço novamente, não só Josué da Vila dos Pescadores, a Cíntia, ao Caxias e a todos que estão sempre lembrando. Tem que lembrar e cobrar, estamos aqui para trabalhar. É só, presidente. Com a palavra, vereador Rafael Tucla, em discussão. Senhor presidente, nobres pares, primeiramente quero agradecer a oportunidade, parabenizar o vereador Lalá pelo belíssimo requerimento. E só deixar bem claro... Esse é o trabalho do vereador, parabéns. Falar da nossa comunidade. Amém, amém. Eu pensei que o meu era rapidinho. Roxinho, permanece com a palavra, vereador Rafael Tucla. Só para elucidar, eu pedi uma questão de ordem, interrompendo a sessão, e atendendo a comissão de moradores, a gente foi pego de surpresa aqui com o decreto 10.565 do prefeito Ademário, de 18 de janeiro de 2017, que institui e dispõe sobre a comissão permanente para a contenção de ocupação irregulares no âmbito do município de Cubatão. E hoje nós temos um problema hoje na Vila Esperança, que atinge mais de 15 mil famílias. Houve relatos ali emocionados de famílias que perderam a sua casa, que a esposa teve um aborto espontâneo por causa do excesso da força da Polícia Militar. Não podemos aqui afirmar, mas foi a denúncia feita a esse parlamentar. Quanto representante, através da palavra que o Rodrigo Alemão me deu, nosso presidente do Poder Legislativo ali atrás, eu tomei a liberdade de marcar uma reunião com todos nós vereadores ali, após a sessão. E dizer que a gente tem que garantir que não seja mitigado o direito da dignidade da pessoa humana. E se o meio ambiente, né, Érica, foi até a questão hoje do requerimento de Vossa Excelência, que é muito importante, se o meio ambiente hoje ele é vítima, quem está lá na Vila Esperança também é. O meio ambiente é vítima de invasão, e eles do desemprego e do abandono do Estado. É só, senhor presidente. Obrigado. Com a palavra, vereador Roxinho, em discussão. Senhor presidente, nobres vereadores, nobre vereador Érica Versosa, refrisar aqui a questão do desassoreamento, como colocou muito bem aqui, e já, na oportunidade, votar favorável ao requerimento. Como disse aqui o vereador Ivan e o próprio vereador Agnaldo Araújo, nessa questão que, na legislatura passada, fomos os 11 vereadores na Assembleia Legislativa, na bacias hidrográficas, onde conseguimos a liberação de 1.200.000. Lembrando, vereadores, que essa é de extrema responsabilidade do Estado, não é do município as questões dos desassoreamentos. Deixar isso bem claro até mesmo para a população que nos assiste. E essa verba de 1.200.000, complementada pelo DAE, que é um departamento do Estado, faria o estudo, começaria esse estudo em 2016, com a previsão de 12 meses. Eu acredito, já na oportunidade aqui, vou oficializar, vereador Agnaldo Araújo, o DAE, que nos responda se esse estudo, para aí sim fazer a contratação dos equipamentos, quais os rios
que será primeiro, toda a cronologia, que será feito o desassoreamento dos rios de Cubatão. Acreditamos já que esse estudo deva estar pronto, porque a previsão era 2016, com a previsão legal de 12 meses. Então, amanhã mesmo já colocarei o ofício em mãos do DAE para a gente ter essa oportunidade, para a gente saber lá se realmente esse estudo foi feito e por onde começará essas dragagens do rio. Como colocou aqui brilhantemente o vereador Aguinaldo Araújo, faz mais de 25 anos que não é feito nenhum tipo de dragagem nos rios de Cubatão. É só, senhor presidente. Obrigado. Continua a discussão. Com a palavra, vereador Sérgio Calçados. Desde já, meu voto é favorável, vereador Lalá. E dizer que é muito fácil hoje você falar que há uma invasão na Vila Esperança e que há invasões no bairro da Vila dos Pescadores também. Mas vamos fazer uma conta, vamos lá buscar, investigar se a VLI, que está fazendo um porto novo aqui no Vale, na Vale Fertilizantes, vamos investigar ao redor, porque existem denúncias sérias de que há um movimento da retirada de materiais e são colocados em lugares irregulares. Precisamos investigar isso com seriedade. Eu peço aos vossos vereadores que investiguem junto conosco essa possibilidade. Há denúncias sérias e isso pode estar alterando totalmente a tábua das marés também. Eu não tenho conhecimento de causa, mas posso estar aqui junto com alguém, buscar alguém para que a gente possa, que tenha conhecimento de causa, está investigando isso. Porque é muito fácil você julgar hoje um pai de família que está morando na Vila Esperança ou na Vila dos Pescadores. Estamos aqui, sim, para apurar o que há de verdade. Essas empresas devem ser investigadas. E o relato de tudo isso, gente, quem sofre é o meio ambiente e a população da nossa cidade. Obrigado. Continua em discussão, em votação. Com a palavra, vereador Ivan Idobrando. Senhor presidente, nobres vereadores, eu quero aqui, neste momento, chamar a atenção dos nobres pares e abordar dois assuntos que, por uma questão de justiça e de humanidade, nobres vereadores, primeiro, eu queria aqui falar sobre a greve que se instalou na cidade em relação ao transporte público, a Translíder, porque, independente da empresa Translíder e também da gestora prefeitura, existem ali, neste meio, neste fogo cruzado, o pai e a mãe de família, nobre vereador Roxinho, que sai todos os dias na madrugada para trabalhar e estão ainda aguardando receber o vale e o pagamento, sem contar os direitos que já foram perdidos, né, como a questão também do convênio médico, vereador Marcinho, e eram pessoas que estavam, eu tenho conhecimento, além de ser procurado, conheço pessoas que estavam fazendo tratamento e tiveram o tratamento interrompido, inclusive pessoas com cirurgia marcada, né? E, lamentavelmente, eu recebi, quando recebi esse relato, estive na empresa ontem para saber, né, a situação, e a gente não pode compactuar, porque, como eu disse, né, entre a onda e o rochedo, quem acaba se prejudicando é o marisco, né? No caso, entre essa guerra de fogo, quem está perdendo, além da população, é o trabalhador, o pai e a mãe de família. Então, eu peço atenção ao chefe de gabinete, ao prefeito Ademário, que chegue num denominador comum e tente resolver de uma vez por todas e colocar fim, principalmente na questão do pagamento desses trabalhadores que nada tem a ver. E quero aqui fazer um apelo também, em nome de algumas pessoas que participaram do governo passado, que outrora estavam investidos em cargos em comissão, que até hoje, nobre vereador Lalá, foram exonerados no final do ano, é óbvio que é legítima a exoneração, mas também é legítimo e direito daqueles que foram exonerados, vereador Pio, eles recebam o período em que trabalharam. Então, eu acho importante, estou aqui chamando a atenção também, tanto do nosso secretário municipal de finanças, ao nosso chefe de gabinete também, e ao prefeito Ademário, que faça, assim, que dê uma atenção, que chame essas pessoas, faça um cronograma de pagamento, mesmo que seja parcelado, mas dê uma justificativa, porque o que não pode, querendo ou não, por questão de justiça, são pais e mães de família também que cumpriram os horários.
E não entro no mérito aqui da questão, quando se diz, olha, é porque é partido A, partido B, não, não existe partido. Existe família que necessita de receber o que era de direito para poder sobreviver. É, a matemática é simples, a conta é simples e tem que ser desta maneira. Então fica aqui o meu registro e o meu apelo ao secretário, ao chefe de gabinete e ao prefeito Ademar. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, vereador Lalá, para apresentação dos seus trabalhos. Senhor presidente, nobres pares, senhora vereadora Érica Versosa, no final do último mês, pude visitar e averiguar a unidade de ensino localizada na Rua do Alojamento, no bairro da Fabril. Reformada com aproximadamente R$230 mil de verba municipal anexa à escola estadual Zenon Clientes de Moura, que deveria ter sido inaugurada em 2016, mas foi fechada por conta de um incêndio, o que impediu que centenas de crianças fossem atendidas pelaquela municipalidade e pudesse frequentar o novo espaço. Considerando o contrato número ADM 128/15, celebrado com o CFJ, Construções e Montagens EPP, considerada a aplicação de verba municipal e sentido de ampliar e capacitar o atendimento da Secretaria Municipal de Educação, considerando ainda a inserção do processo que visa investigar as causas do incêndio e possíveis reparos adequados daquele próprio lugar. Considerando o zelo do senhor prefeito Ademário Oliveira com a educação da nossa cidade, conforme já demonstrado nas atitudes tomadas durante o início do seu governo, pelo exposto, requer observadas as formalidades regimentais e, após ouvido do outro plenário, que seja encaminhado ofício ao senhor prefeito municipal Ademário, que solicite providências urgentes no sentido de determinar que sejam apresentados os devidos esclarecimentos sobre o abandono da obra, bem como estudos para a finalidade e abertura do prédio localizado à Rua do Alojamento, inutilizando por conta do incêndio e que deverá atender a população. Requeiro, por fim, que o deliberado seja dado ciência a rádios comunitárias e a toda a sociedade de melhoramento e aos jornais que circulam na Baixada Santista. Sala Dona Helena Emelete Cunha, 7 de março de 2017. Em discussão, o requerimento. Com a palavra, vereador Lalá. Em discussão, em votação. Em discussão, vereador Ivan. Senhor presidente, nobres vereadores, vereador Laércio, já quero aqui antecipar o meu voto ao vosso requerimento e dizer da importância e também retroagir um pouco no tempo e falar dessa situação deste anexo, ao qual Vossa Excelência pontua em seu brilhante requerimento quando fala da questão da retomada. Vereador, no ano de 2014 para 2015, nós entramos, travamos uma grande guerra com o então secretário de Educação na época, o senhor César Pimentel, e apontávamos já as dificuldades quando ele fez aquela reforma meia maluca, né? Quando se fez a reforma da educação aqui na cidade de Cubatão, onde ele alterou pontos lá que, lamentavelmente, principalmente na questão estrutural das escolas, porque nós apontávamos todas, vereador Laércio. Como Vossa Excelência aqui pontuou o anexo da usina, aquele prédio ele foi cedido do Estado, ficou um tempo para o Estado repassar para a prefeitura assumiu, porque eles iam diminuir uma classe na usina R. Borde, até para que desafogasse o Alagoas, né, a Ume Alagoas, eles iriam fazer ali justamente trazer aquelas crianças, porque já não se tinha mais, não comportava mais pela
proximidade da usina Ribodes, ali, a nossa região de Fabril, Água Fria, Pilões, e acabou, infelizmente, vereador Laércio, eles começaram, como Vossa Excelência, tinha-se essa placa de 230 mil. Tal qual nós fizemos na creche Sofia Zarzul também, quando eles fecharam, nós fizemos a denúncia junto ao Ministério Público, onde tinha-se uma placa de reforma. De reforma, não de construção, naquela época de 580 mil, vereador Sérgio. E nós fomos até o judiciário, que é a prerrogativa, é óbvio, a função do fiscalizador, né, você buscar o poder punitivo, aquele que julga e pune, que é o poder judiciário, e nós logramos êxito, eles reabriram a creche Sofia Zarzul, né, que é próximo a esse anexo ao qual Vossa Excelência, que é nos fundos do Zenon. Estava indo, vereador, porque nós estávamos cobrando, por quê? Porque já tinha-se o período da matrícula, no ano de 2015, e eles levaram, fizeram uma reforma com esse valor de 230, uma reforma meia boca, colocando em risco totalmente crianças, que ali estudaria, vereador Marcinho, que era escada sem guarda-corpo, era banheiro, na verdade, inacabado, um banheiro para tanto meninos e meninas para usarem, um banheiro embaixo, nenhum em cima, e nós apontamos todos os defeitos daquela construção. Nobre vereador, e o secretário, quando eu digo, às vezes, quando a gente cobra, e a gente acaba se tornando chato, né, porque, às vezes, você vem para a tribuna para falar, tem pessoas que não entendem, que acham que está falando demais, sempre a mesma coisa, mas, lamentavelmente, a gente vem batendo nessa tecla faz muito tempo mesmo, e Vossa Excelência trouxe à luz de uma discussão hoje, que já precisaria, que desafogaria os estudantes, ajudaria os estudantes daquela região, e quando nós chamamos o secretário, vereador Sérgio, secretário foi lá, como sempre, né, no salto alto, dizendo que não, que era coisa da nossa cabeça, nós pontuamos, mostramos, falamos da questão do incêndio, que não se tinha lá um sistema adequado contra incêndio, nós falamos tudo ao secretário, mas ele, no alto da sua teimosia, para não dizer outra palavra, né, ele disse que não, que nós estávamos loucos. Convidaram o secretário, só para ilustrar o seu requerimento, chamaram Secretaria de Obras e Secretaria de Manutenção e mais dois engenheiros da Prefeitura. É óbvio que quem é técnico sabe muito bem, porque quando o vereador falou, é óbvio que a gente foi também respaldado por técnicos. O vereador Jair participou dessa vistoria junto conosco e do compromisso de reabrir a escola, aquele anexo. E para nossa surpresa, vereador Lalá, para não se dar o braço a torcer, porque até hoje, como Vossa Excelência aí fala em apurar denúncias, essas denúncias já deveriam ter feito, porque no nosso ver, a conversa lá, ela degringolou. Foram para vertentes diferentes. Primeiro disseram que foi um morador que incendiou a escola. Outros falaram que eram umas crianças que estavam brincando. Resumo da ópera, não resolveu o problema, eu coloco fogo, porque aí acaba. E foi essa a nossa concepção, e nisso que nós batemos, quando foi dado os relatos juntamente ao boletim de ocorrência. Porque foi estranho, fiação nova, difícil você acreditar que tenha dado um curto. Então ficou nesta, daquela situação, será que foi criminoso ou será que foi acidental? E o requerimento de Vossa Excelência, eu espero que o prefeito Ademário, ele vá a fundo e busque saber o que aconteceu realmente, porque foi dinheiro público lá jogado fora, ou melhor, queimado na cara dura. E as crianças continuam lá sem a unidade ainda aberta. Continua em discussão. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Com a palavra, vereador Lalá. Esse é meu vereador, viu? Senhor presidente, nobres pares, senhora vereadora Érica, no início do mês de fevereiro, reuni com o secretário de Educação, senhor Raul Cristiano, e o responsável pela pasta que informou sobre a preocupação do senhor prefeito Ademário Silva Oliveira em relação à situação do telhado da UME Ulisses Guimarães, afetado pelas fortes chuvas. Também visitei o prédio e verifiquei as condições juntamente com a equipe da Secretaria de Obras, bem como participei da reunião do Conselho da Escola e professores, pais e responsáveis, onde a Prefeitura se prontificou a resolver o problema, bem como pessoalmente levou a êxito nos reparos do telhado da referida unidade, dando início às aulas do corrente ano. Visando sempre informar a satisfação dos munícipes de Cubatão, através das redes sociais, onde podemos interagir com a população da nossa cidade,
na discussão dos problemas e apresentação das soluções, após a publicação da nossa página no Facebook sobre o fato ocorrido na UME Ulisses Guimarães, recebi a seguinte mensagem da munícipe Tatiane Prata. Olá, tem como aproveitar e dar uma passada na escola Alagoas, no Pinhal do Miranda? Quando chove, o caos é total. Nesse calor, tem sala com ar-condicionado queimado, espero solução para nossos pequenos e professores. Assim, no dia 24 de fevereiro, visitei a UME Alagoas e pude conversar com alguns familiares do bairro da Fabril e Pinheiro do Miranda e saber das condições precárias daquele próprio municipal. Portanto, considerando o zelo do senhor prefeito Ademar Oliveira com a educação e da nossa cidade, conforme a demonstração das atitudes tomadas durante o início do ano do seu governo, considerando o pedido da munícipe Tatiane Prata, que através da nossa página no Facebook solicitou melhorias na UME Estado do Alagoas, no Pinheiro do Miranda, ressaltando problemas quando chove e também a relação ao funcionamento do ar-condicionado. Pelo exposto, requeiro observadas as formalidades regimentais e ouvido do outro plenário, que encaminha ao excelentíssimo prefeito municipal, que solicite providências urgentes, no sentido de determinar que o Estado de Alagoas, principalmente em relação aos problemas no telhado e utilização do ar-condicionado e das salas de aula. Requeiro, por fim, que o deliberado seja dado ciências às rádios comunitárias e a toda a sociedade de melhoramento e aos jornais que circulam a Baixada Santista. Sala Dona Helena Melete Cunha, 7 de março de 2017. Devidamente assinado. Em discussão, requerimento. Em discussão, com a palavra, vereador Lalá. Senhor presidente, nobres pares, senhora vereadora Érica, é triste a situação de nossas escolas. Desde o início do mês passado, tenho acompanhado a situação da UME Ulisses Guimarães, da Vila Natal, que na última semana foi visitado pelo próprio prefeito, que estive lá para o hasteamento da bandeira. Mas me deixou ainda mais triste a situação das duas escolas da Fabril. Na UME Alagoas, que fica no Pinhal do Miranda, eu queria parabenizar os professores, os profissionais de todas essas escolas que fazem o possível e o impossível para atender as nossas crianças. O principal medo dos pais é que o forro desabe na cabeça das crianças. A estrutura do prédio está defasada para a faixa. A estrutura do prédio está defasada para a faixa etária frequentada da escola atualmente, pois antes a unidade atendia as crianças da fase inicial do aprendizado. Banheiros e brinquedos são inapropriados para as crianças daquela idade. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora Érica, uma grande manutenção é necessária naquele prédio para que as crianças sejam atendidas com dignidade. Professores, funcionários que atuam naquele local adequado e os pais que fiquem tranquilos em deixar seus filhos naquele espaço. Continua em discussão, com a palavra o vereador Ivan Idobrando. Senhor presidente, nobres vereadores, vereador Laelcio, quero mais uma vez parabenizar a Vossa Excelência e dizer para Vossa Excelência, até para ilustrar o seu requerimento, que Vossa Excelência poderá contar com quase uma dezena de denúncias junto ao Ministério Público, nobre vereador,
Falando da situação lastimável da escola Ulisses Guimarães, do Adão Pedro, como Vossa Excelência aqui pontuou também, do Alagoas, como Vossa Excelência aqui pontuou também, do anexo da usina. Então, eu só queria deixar registrado para que Vossa Excelência, no encaminhamento do seu requerimento, na resposta, que Vossa Excelência justamente possa citar ou conversar com o secretário de Educação, nosso querido Raul Cristiano, para que faça uso destas denúncias, ao qual já estão até protocolizadas, inclusive uma foi protocolizada pelo prefeito, pelo atual prefeito Ademário da Silva Oliveira, como vereador Dinho, como eu já tive denúncias, e outros vereadores que apresentaram as denúncias. E as denúncias não eram contra, na verdade, para ofender ninguém, na verdade, era para resguardar a segurança daquelas crianças. Nós fizemos visitas em loco, vereador Lala. E não foi apenas uma, foram várias diligências, várias denúncias. E eu tenho hoje a informação de que o desejo e a visão do prefeito Ademário é construir ali um complexo educacional, naquela aonde compreende ali o Ulisses Guimarães e o Colégio Dom Pedro, fazer um grande complexo educacional. Né? Porque ele externou isso numa das reuniões, e que seria um sonho dele, até pelo fato de ter estudado numa daquelas unidades ali, por morar perto. E sabedor, como Vossa Excelência sabe, como os outros vereadores sabem, da importância daquele local, né? Porque é um bairro que ali, a gente sabe das dificuldades aí de locomoção até o centro, né? Mas Vossa Excelência, eu abrilhanto o requerimento de Vossa Excelência e dando essa sugestão. Primeiro, parabenizando, que essa visão que Vossa Excelência tem é a visão do legislador e aquele que sabe qual que é a sua função. Que a sua função, vereador, a minha função e a dos demais pares é apontar os erros e pedir para que se construa. Não é? Mas muitos acham que Vossa Excelência tem a obrigação ou o poder de construir. E não é isso. E muitos se fazem de bobos. Né? Por isso que fazem ataques, às vezes, gratuitos e sem nexo algum. Porque a função do legislador é fiscalizar, não executar. O nome já diz. E eu, por isso que eu parabenizo Vossa Excelência, e com certeza já lhe dei o caminho para que fale com o Raul, para que busque justamente essas ações, né, que foi protocolizada no Ministério Público, até para que antecipe e ajude o atendimento do seu requerimento. Parabéns, vereador Lala, pela sua atenção, pelo seu carinho com a população, que Vossa Excelência, nesses 2 meses, apesar de ser pouco para a gente fazer, para medir parâmetros, né, de como vai ser a governabilidade, mas Vossa Excelência já tem se colocado como um verdadeiro representante do povo. Então, eu deixo aqui, né, não tenho a experiência toda, apenas de um mandato, mas vejo em Vossa Excelência um brilhante legislador. Parabéns e continue com essa mesma pegada e continue nessa sua força e que Deus abençoe o seu mandato. Continua em discussão, em votação, com a palavra vereador Jair Dubá. Com a palavra, vereador Jair Dubá. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Érica Viçosa, quero aqui parabenizar o vereador Laércio pelos seus requerimentos que colocou hoje, todos os requerimentos de grande importância. Parabéns, Laércio, que Deus ilumine, que seus requerimentos sejam atendidos, porque é requerimento de extrema importância. Quero aqui também registrar a presença do empresário Almir da UPA, dizer para ele que a empresa UPA tem resolvido o problema da nossa cidade, tem ajudado muito. Se não fosse a empresa UPA, nós estaríamos numa situação muito difícil. Então, quero aqui, Almir, parabenizar a sua empresa e dizer para você que está sendo a salvação da nossa cidade. Parabéns, continua nesse ritmo aí até que o nosso hospital volta a funcionar. Tá bom? Então, senhores vereadores, também quero aqui parabenizar o doutor Jefferson, porque essa semana já fazia mais de 30 dias que o ônibus da Piracicabana, que faz Santos, Vila Esperança, tinha sido retirado da linha. Aí foi feita uma intervenção do Jefferson, junto com o Marcão, a empresa, e agora o ônibus se retornou às linhas e o pessoal está feliz. Senhor presidente, questão de ordem. Sofrendo muito.
Peça para que a munícipe... Questão de ordem, vereador Rafael Tucla. Que mantenha um silêncio na galeria, a munícipe companheira de oposição, ou melhor, de partido, nos ajude com silêncio, por gentileza. Solicito que a munícipe, por favor, não se manifeste e colabore para que o vereador conclua sua palavra. Então, o meu agradecimento ao palavra, vereador Jair Dubá. Então, eu quero aqui só estender o meu agradecimento ao doutor Jefferson. Tá, obrigado, senhores vereadores. Continua em votação, com a palavra, vereador Lalá. Senhores vereadores, com a palavra, vereador Lalá. Senhor presidente, nobres vereadores, senhora vereadora Érica, desde já eu quero agradecer aqui o apoio de todos os companheiros de casa, pelo voto favorável dos meus requerimentos, e dizer que espero a Deus que seja atendido, que o nosso prefeito atenda. Eu sei que ele vai atender, que ele tem nos atendido muito os nossos pedidos. E se Deus quiser, a gente vai resolver o problema da nossa cidade brevemente. Obrigado a todos. Continua em votação. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Esgotado o horário regimental reservado ao expediente dos senhores vereadores, solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à verificação de presença para prosseguimento da sessão. Há número legal, senhor presidente. Havendo número legal, passamos à ordem do dia. O primeiro item da pauta é o processo número 115/2017, projeto de lei número 14/2017, autoria Márcio Silva Nascimento. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do parecer favorável à tramitação da propositura, exarado em conjunto pelas comissões de Justiça e Redação e de Defesa da Cidadania e dos Direitos Humanos. Parecer em conjunto. É de autoria do nobre edil Márcio Silva Nascimento, projeto de lei que dispõe sobre a instalação de painel opaco entre os caixas e os clientes em espera, em todas as agências bancárias e instituições financeiras localizadas no município de Cubatão e da outras providências. Estas comissões, usando da prerrogativa prevista no artigo 49 do Regimento Interno, passa a exarar parecer em conjunto sobre a matéria. As folhas 8 e 9 encontra-se o parecer da douta Procuradoria Jurídica da Casa, que acatamos e a seguir transcrevemos. A propositura encontra-se devidamente acompanhada de justificativa, onde se assevera que tem por objetivo compelir as instituições bancárias e financeiras situadas em nossa cidade a instalarem painéis opacos entre os caixas ali existentes, com vistas a preservar a segurança e privacidade dos usuários, contribuindo nessa forma para diminuir a ocorrência de atividades criminosas, inclusive nas imediações daquelas. A iniciativa se adequa aos pressupostos de origem do legislativo e encontra-se redigida em regulares formas. Assim, nos aspectos que cabe a essas comissões, a análise, o técnico, jurídico e legal, não se vislumbra óbice a normal tramitação da matéria. Quanto ao mérito, cabe ao douto plenário decidir a conveniência e oportunidade da sua aprovação. Salvo o melhor juízo, é este o nosso parecer. Sala das Comissões, 13 de fevereiro de 2017, Comissão de Justiça e Redação, Ricardo de Oliveira, presidente, Érica Versosa Nunes, vice-presidente, Sérgio Augusto Santana, membro, Comissão de Defesa da Cidadania e dos Direitos Humanos, Wilson Pio dos Reis, presidente, Anderson Delana, vice-presidente, Fábio Alves Moreira, membro. Em discussão, o parecer.
Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, vereador Marcinho. Senhor presidente, nobres vereadores, vereadora Érica, nessa tarde nós viemos apresentar esse projeto, ao qual há um bom tempo essa casa também já veio apresentando, solicitando para que as agências, as instituições possam instalar dentro do banco onde o cliente ele espera ali também no setor do banco 24 horas, né, essa instalação desse painel, para que possamos ter uma segurança entre ali o caixa e os clientes. Nós temos vivido no nosso dia a dia diversas situações de assaltos, diversas situações de saidinhas do banco, onde muitas das pessoas que lutam o mês todo para poder ganhar o seu salário, e de repente ele acaba sendo agredido, ele acaba sendo assaltado e até perdendo a sua vida por falta de segurança da instituição bancária. Então, este projeto ao qual nós apresentamos hoje, nós apresentamos para que esta casa, juntamente ao Executivo, possa estudar todas as formas possíveis para que essas entidades bancárias possa colocar em cada uma de suas agências, tanto na parte interna quanto na parte do banco 24 horas, esses painéis, que é um painel opaco, onde ali vai separar o cliente da máquina, para que essa pessoa não seja surpreendida por um criminoso, por um ladrão. Nós sabemos que muitas pessoas têm sofrido desta questão. Muitas vezes, quando nós estamos no nosso caixa, ali no caixa, retirando um determinado valor ou pagando uma conta, logo próximo de nós existe uma pessoa observando a senha, o que nós estamos fazendo. Então, senhor presidente, nobres vereadores, apresento esse projeto para que nós possamos ter a felicidade de contar que nossas agências instalem esses painéis. Essa é a minha fala e, desde já, o voto favorável. Continua a discussão, parecer. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei, artigo por artigo, para apreciação em primeira discussão. Obrigado, presidente. Questão de ordem do vereador Ricardo Queixão. Eu queria que Vossa Excelência consultasse o plenário para que o presente projeto fosse apreciado em grupo do artigo 6º. Primeiro ao 6º. Submeto ao plenário a questão de ordem do vereador Ricardo Queixão. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto conforme deliberação do plenário. Artigo 1º ao 6º. Em discussão. Continua em discussão. Em votação, os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em primeira discussão o presente projeto de lei. Essa presidência, antes de encerrar a sessão, informa que os vereadores estão à disposição aguardando a comissão para conversar. Esgotada a pauta da ordem do dia e nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão.
Terminamos agora aqui no plenário da Câmara Municipal de Cubatão, a quinta sessão ordinária de 2017. É a primeira vez deste ano que eu converso com o vereador Agnaldo Araújo, reeleito para mais 4 anos de mandato. Vereador, os problemas continuam, trabalhando sempre, preocupação com as enchentes da cidade e lá no Vale Verde. Boa noite ao senhor. Bom, muito boa noite a todos que estão acompanhando essa programação da TV Câmara. Realmente, 2017, estamos retomando os trabalhos e apresentei realmente um requerimento para a criação da comissão que cuida do problema das enchentes do Vale Verde. Isso nós fizemos nas gestões passadas, avançamos muito, queremos até agradecer a própria comunidade, aos vereadores que estiveram juntos também fazendo parte da comissão, mas agora estamos criando uma nova comissão, composta agora por 3 vereadores, onde nós estaremos voltando a tratar do problema da enchente do Vale Verde. A questão do Vale Verde agora, eu acredito que vai envolver mais a empresa, a concessionária, melhor dizendo, Ecovias, porque se trata da parte do manilhamento que passa por baixo das vias que passam em frente o Vale Verde. A parte da via férrea foi feito lá as galerias, a LL, agora a Rumo, tomou as devidas providências, fez a sua parte, mas nós continuaremos agora dando sequência a esse trabalho, visando principalmente a questão das vias que pertence à empresa, à concessionária Ecovias. E vamos começar os trabalhos, retomar os trabalhos. Muito trabalho pela frente, né, vereador? Muito trabalho pela frente. Esse é um dos trabalhos que nós vamos estar iniciando agora no ano de 2017. A gente costuma dizer, hoje, por exemplo, é dia 7 de março de 2017, a gente costuma dizer que o Brasil começa após o carnaval. Então, dia 6, que foi ontem, nós retomamos os trabalhos, né, de um modo geral, não só o Brasil, mas como principalmente a nossa cidade de Cubatão. Hoje, dia 7, a primeira sessão, praticamente uma sessão assim, mais calorosa, mais discutida. Parabéns a todos os vereadores, cada um mostrando os seus trabalhos, a sua atuação. E a gente acredita que a cidade de Cubatão está entrando numa fase de retomada, uma fase de resgate para a nossa cidade. Acreditamos no sucesso, acreditamos que tudo vai dar certo, se Deus quiser. Um abraço e até a próxima. Um abraço, muito obrigado. Muito bem, tem a participação do vereador Agnaldo Alves de Araújo, falando a respeito desta preocupação, inclusive, né, do bairro do Vale Verde, onde ele reside há pouco tempo. Enfim, há uma preocupação geral. E agora nós vamos conversar aqui com o vereador Sérgio Santana, que gentilmente está nos esperando. Tem uma reuniãozinha com alguns moradores, assim que o término da sessão, que já terminou, né, vereador? Mas também nós tivemos aquele grave acidente lá em Santos da Ultracargo. Muita gente pensa que o problema já passou. Não é essa a visão do senhor, né? Boa noite. Boa noite. É de forma alguma. Até porque houve, na data, naquele ano de 2015, uma comissão fora aberta. O que não vem de encontro é o que foi noticiado na imprensa escrita, que Santos seria beneficiado com algo em torno de 40 milhões somente para a cidade de Santos, onde seriam atendidos policlínicas, um hospital, a compra de ambulâncias e a cidade de Cubatão, que foi uma cidade afetada, moradores da Vila dos Pescadores, que tem a sua vida toda ela voltada ali para a pesca artesanal, foram afetados. Naquele momento a empresa se prontificou, doou cestas básicas, mas e o ecossistema de um todo, a fauna, a flora, como você recupera isso? A cidade foi afetada diretamente. Eu moro num bairro do Jardim Casqueiro e eu mesmo visualizava naquele momento a mortalidade de peixe de uma dimensão como nunca vi na minha vida. Então, assim, mais do que nunca, o que devemos cobrar é que Cubatão tem que deixar de fazer o papel daquele primo rico. Outrora fomos muito ricos, fomos uma cidade muito rica, tinham a demasia de recursos, hoje não. Nós precisamos buscar, sim, aquilo que é de direito, aquilo que faz parte da nossa população, que é buscar quem é de direito e punir, sim, a quem é de direito e trazer aquilo para a nossa cidade que é o melhor. É recuperar os nossos manguezais e trazer uma cidade
com uma dinâmica diferente. Mesmo que Cubatão tivesse o potencial econômico que tinha uns anos atrás, considerado uma cidade, digamos, milionária, direito é direito, né, vereador? Direito é direito, não tenha dúvida. Não tenho a menor dúvida disso. Tanto que o Rio Casqueiro, que é um rio que fazia, que diretamente foi um dos mais afetados de toda a bacia, porque estamos todos ligados por águas. Cubatão, Santos, a gente só tem a divisa do Rio Casqueiro, que é o que nos divide. E precisamos, com certeza, em cima disso, buscar, como falei anteriormente, houve já uma comissão que fora criada pelo vereador Doda, devemos enaltecer isso, uma comissão de suma importância, mas estamos aqui, sabedores que no ano de 2017, numa matéria vinculada a um jornal, de que já existem umas tratativas com a Prefeitura de Santos para que seja feito um repasse. E eu só quero que pedir e vem através dos legislativos cubatenses, para que Cubatão também receba a sua parcela, que é de direito, e para que a cidade também receba os investimentos, tanto quanto Santos. Não sou contrário que Santos receba os investimentos, muito pelo contrário, somos cidades irmãs. Mas o legislativo cubatense, ele permanece de pronto e atento, porque devemos buscar aquilo que é de direito da nossa cidade. Um abraço e até a próxima. Eu que agradeço a todos. Muito bem, tem a participação do vereador Sérgio Santana também, conversando conosco aqui no término da quinta sessão ordinária de 2017. Vocês continuem agora com a programação da TV Câmara de Cubatão e nós estaremos de volta amanhã, dia 7 à noite, quando aqui mesmo deste plenário, a partir das 19 horas, nós estaremos transmitindo a sessão solene em homenagem ao Dia Internacional das Mulheres. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro.